Aí a senhora conhece a Valdirene Marquiori? Ela foi uma das as que deu mais movimento pra mim na minha boate. Tapira? Mas é. Quem era o Tapira? Ela de Apucarana. Ele gostava dela, né? Brigava por causa dela, né? Por causa da Valdirene, ele ia lá. Queria ficar com ela, ela fugia pro fundo do quintal, né? Que ela queria ir pra outro lugar. E daí mataram ele dentro da minha boate.